Quem tá aí? Graças a isso. Essa aqui toca na 100, a Rádio 100, toca na 91, na 3 FM. A nova música do avião, amigo Pio, tá com a gente, a nossa mulher. Dia de sorte pra mim, tem que ser natural, tem que ser perfeito, começo ao final. Eu andando a tua, no som do carro, liga, negão. Não mesmo, vai acabar. Pra ninguém ficar parado.